Olá, amigos! Muito bom dia a todos! Quinta-feira, dia 20 de maio de 2021, e nós estamos aqui abrindo mais uma edição do AgroLink News. Eu sou o jornalista Lucas Rivas e hoje nós vamos falar sobre o Garantia Safra, programa que vai atender mais de 40 mil agricultores somente neste mês de maio. E também vamos falar muito sobre pecuária, em específico a cadeia produtiva de zebus aqui no Brasil. Também, é claro, vamos trazer os destaques do portal AgroLink, os indicadores econômicos e muito mais. Navegue em agrolink.com.br, fique muito bem informado sobre tudo o que acontece no setor. Confira materiais exclusivos como matérias, entrevistas, vídeos, artigos, previsão do tempo, além de um super painel com as cotações do agro, uma plataforma específica também para auxiliar o produtor com o melhor manejo no campo, além das atualizações do mercado agrícola e muito mais. Eu trago aqui na abertura do programa algumas das principais manchetes de capa do nosso site. Na cadeia leiteira, o custo de produção do leite continua em alta. A maior variação chegou a registrar uma alta de até 8%. Já no trigo, a cultura ganhou mais espaço na metade sul do Brasil. A produção cereal é uma boa alternativa para o agricultor aproveitar o inverno para agregar mais valor à propriedade. No AgroLink, você também vai ficar sabendo tudo o que muda com o novo licenciamento ambiental ponto a ponto. No mercado externo, Brasil e Índia estão discutindo o futuro da bioenergia. E no arroz, os preços do grão em casca estão em queda. O cenário é decorrente de uma elevação na oferta no Rio Grande do Sul. No setor de flores, as exportações cresceram mais de 90% neste ano. O setor já buscou adaptar-se à nova realidade com a expansão do comércio eletrônico. Todas essas notícias, você sabe, estão lá no portal AgroLink. Acesse o nosso site e fique muito bem informado. E nesta semana, o governo oficializou o pagamento do programa Garantia Safra para mais de 40 mil agricultores no Brasil. A repórter Elisa Malicheschi nos conta os detalhes deste pagamento. Bom dia, Rivas. O governo federal publicou nesta semana a portaria que determina o pagamento do Garantia Safra para agricultores de Alagoas e da Bahia. Os valores serão depositados para quem aderiu ao programa na safra 19/20. No total, 44 mil produtores receberão uma parcela única de R$ 850. Para garantir o pagamento desta fase do programa, o governo usará mais de R$ 37 milhões. O pagamento da safra 19/20 foi antecipado em razão da pandemia do coronavírus. O Garantia Safra visa garantir a segurança alimentar aos produtores rurais em regiões sujeitas à perda de produção por estiagem ou enchente. Tem direito ao valor agricultores com renda mensal de até um salário mínimo e meio e que residam em cidades que tiveram perdas de 50% ou mais na produção. Rivas. Obrigado pelas informações, agora vamos falar sobre pecuária. Implementado de forma experimental no ano passado, o projeto Zebu Carne de Qualidade está apresentando seus primeiros resultados neste ano. Para aprofundarmos este tema, eu converso agora com o gerente de melhoramento progenética da Associação Brasileira de Zebu, Lauro Fraga Almeida. Almeida, obrigado pelo contato. Inicialmente, como é e como funciona este projeto? É um projeto idealizado com o intuito de provar, né, que a boa genética zebuína, manejada de forma correta, né, com boas pastagens, com suplementação na época de restrição alimentar, na época da seca, e então, quer dizer, feito a recria dessa forma, e terminados os animais com 120 dias de confinamento, nós conseguimos montar um protocolo que é viável economicamente para o produtor e lucrativo, né? Porque ele consegue ter lucro e diminuir a idade de abate dos animais, produzir uma carne de melhor qualidade, melhorando então a qualidade do produto ofertado ao mercado interno e ao mercado externo. Não existe um projeto semelhante de Zebu no mundo, são muito poucos trabalhos realizados onde a gente pega a fase de recria e terminação dos animais, em que os animais
todos eles são registrados, todos eles têm data de nascimento, genealogia conhecida, né, onde a gente então consegue ter o máximo de informações no acompanhamento. E quais são os resultados do projeto até este momento? Fizemos um contato com os criadores nesse primeiro ano, né, que começou em 2020, nos criadores da raça Nelore, e a gente fez um filtro, onde os animais que participavam do PMGZ, Programa de Melhoramento Genético de Zebuínos, tinham que ser até década 2, na avaliação genética do índice BCZ, e até no peso, até década 2, no peso ao sobreano. Né? Então, os animais tinham que ter a expectativa de peso ao sobreano até década 2, né, num universo de 100, né, até 2, e até década 4, na ultrassonografia de carcaça, para área de olho de lombo, que é o volume de musculatura, e para o acabamento. Então, filtramos esses animais, repassamos a todos os criadores que tinham animais candidatos, né, eram bezerros ainda, colocamos, então, nesse sistema de recria. Era o início da seca, nós suplementamos com silagem de milho, com 1% do peso vivo e 0,5% de sal proteinado, né, da Premix, com o intuito da gente suplementar e não deixar o animal emagrecer ou ganhar pouquinho peso no período. Nesse período de junho a outubro, os animais ganharam 660 gramas. Né? Em outubro, a gente foi tirando a silagem e indo só para o pasto. E só nesse período da seca, eles comeram capim todo o período, todos os dias comia. Né? Foi feito um manejo para que eles tivessem capim até o final da seca e conseguimos isso. Com o início das chuvas, retirou-se a silagem e eles ficaram só na pastagem. Somando o período de junho, então, até março, né, de 2021, eles ganharam 630 gramas. O abate vai estar entre o 1º de julho até 15 de julho. Tá certo? Eles vão ter, então, próximo a 22 meses de idade. Né? E a nossa expectativa é que o peso médio dos animais seja de 22 arrobas de carcaça. Né? Então, com isso, a gente quer mostrar aos nossos associados e ao mercado brasileiro que o animal zebuíno, né, manejado de forma correta, sem restrição alimentar, com planejamento, com uma orientação, né, orientação técnica no quesito sanitário e nutricional, a gente pode conseguir levá-los, né, a 22 meses e 22 arrobas. Sim, agora, gerente, o senhor acredita que será possível ampliar este modelo para outras fazendas, outras propriedades? A nossa ideia é exatamente que esse protocolo possa ser replicado para os criadores de gado comercial. E no caso dos criadores de gado puro, seria apenas na parte do confinamento um pouco menos de ganho de peso, né? Quer dizer, na parte de pasto, trabalhar na recria, trabalhar aí com esses 650, 700 de ganho, ou até 600 a 700, quer dizer, nós precisamos, é muito importante que o pecuarista entenda que ele tem uma briga, assim, no bom sentido, né, uma concorrência com a agricultura eficiente. Então, nós precisamos ter uma pecuária eficiente. E a pecuária eficiente, ela tem que ter um planejamento de ganho. Então, nós temos que ter uma genética capaz, se você colocar, disponibilizar alimento, que ele tenha no período da seca de 600 a 700 gramas de ganho. E no período de confinamento, a gente está conseguindo 1.800 lá, né, desses animais. Se for reprodutor, não precisa ser esse tanto, pode ser 1 quilo, 1.200, né? Então, a gente quer que esse animal produza sêmen, então ele pode ser mais leve. E nós entendemos que esse protocolo seja muito lucrativo. Então, lucrativo para esse selecionador que vai vender os animais e lucrativo para o frigorífico, que vai estar comprando uma carne, esses animais vão, voltando para carne de qualidade, né? Esses animais vão estar com 22 meses, quer dizer, zero dentes, sem muda, né? Não tiveram muda de dente, hein? Quer dizer, animais zero dente, que a gente costuma falar. É uma carne maravilhosa e é uma carne possível de fazer. Né? Nós estamos, então, contribuindo com isso, mostrando que é um protocolo possível de ser feito por todos os criadores, desde que tenha um planejamento, desde que tenha uma gestão, uma boa orientação técnica
e uma genética zebuína de qualidade. Esta entrevista com Lauro Fraga Almeida, gerente de melhoramento progenética da Associação Brasileira de Zebu. E nós vamos adiante, indo até o estado do Mato Grosso do Sul, pois o estado ele foi o primeiro, olha só, a aderir à ferramenta Analisa Car. Mais detalhes a gente confere com Sérgio Pastor. O Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, por meio do Serviço Florestal Brasileiro e o governo de Mato Grosso do Sul, assinaram nesta terça-feira um acordo de cooperação técnica para a implantação do Analisa Car. O estado é o primeiro com sistema próprio a aderir à ferramenta que permite a análise dos dados declarados no Cadastro Ambiental Rural, o CAR, de forma automatizada por meio de mapeamentos georreferenciados, garantindo agilidade e precisão ao processamento. Lançado pelo MAPA na última quinta-feira, o Analisa CAR utiliza tecnologias de sensoriamento remoto e pode processar a análise de milhares de cadastros de imóveis rurais simultaneamente, dando mais rapidez à implantação efetiva do Código Florestal. Com a ferramenta, o Estado vai agilizar a análise de mais de 100 mil registros. A ministra Tereza Cristina ressaltou que a adesão do Estado à ferramenta vai otimizar processos. Com esse CAR dinamizado, nós vamos poder trazer essa segurança que o produtor precisa e melhor. A análise não será mais subjetiva, ela será uma análise muito mais objetiva. Vai ser feita através de inteligência artificial, fazendo de maneira mais célere, mais segura. Com o avanço da legislação, será garantido a regularidade ambiental das propriedades rurais e a preservação ambiental, além de impulsionar a agenda de restauração florestal, fundamental para que o país, além de cumprir a legislação em vigor, atenda às metas estipuladas no Acordo de Paris. Até o fim do ano, pelo menos 10 estados deverão estar utilizando a ferramenta, que será disponibilizada para todo o país, em um prazo de 2 anos. Paraná, Rio de Janeiro e Sergipe devem ser os próximos estados a assinar o acordo para a implantação do Analisa CAR. De Brasília, Sérgio Pastor. Obrigado pelas informações. Agora vamos atualizar os indicadores econômicos. Valorização da soja nesta semana. A saca de 60 quilos sendo vendida a R$ 171,00 cravados em Rondonópolis, Mato Grosso, Rio Verde, Goiás e Bebedouro, no estado de São Paulo. R$ 173,00 é o preço da soja em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. R$ 169,00 em Cascavel, no Paraná. Já em Balsas, no Maranhão, R$ 162,00. Este é o preço da soja nesta quinta-feira. Com essas informações, o AgroLink News vai ficando por aqui. Amanhã nós estamos de volta com mais informações do campo. Até lá!